Eu falo agora sobre as propostas protocoladas nos últimos dias aqui na Câmara Municipal. Começamos com um veto do Poder Executivo. O veto é parcial e referente a emendas de autoria dos vereadores incorporadas ao projeto que dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício de 2023. Outro projeto que começa a tramitar na casa é de autoria do vereador Júlio Donizete e altera o regimento interno, retirando a obrigatoriedade do uso de gravata em plenário durante as sessões ordinárias e extraordinárias. O prefeito também é autor do projeto de lei complementar protocolado na última semana, que dispõe sobre a adequação da tabela salarial dos agentes comunitários de saúde e agentes de combate às endemias em determinação da emenda constitucional de maio de 2022. Você pode acompanhar a tramitação desses e outros projetos no site da Câmara. É o www.riopreto.sp.leg.br.